Mega Fepro, o que já era grande, agora é mega. Mega Fepro, aqui na antiga fábrica Sudantex. E fazendo aqui tudo o que realmente está prometendo. Aqui é mega mesmo, muita variedade de mercadoria, muitas promoções, mega promoções. Mas é muita coisa, gente. Você que está em casa e está aí pensando se vale a pena entrar, pagar o ingresso. Olha, realmente vale a pena. Vale a pena porque tem uma vasta promoção que você não vai nem acreditar. É mega. Só tem que dizer isso, que é mega. Mega, ó, mega. Mega. Olha, a Diário TV está aqui com o stand e vai fazer toda a cobertura para você saber mais ou menos o que tem aqui. Hoje vai fazer os corredores, vai mostrar os nossos parceiros, vamos estar conversando com personalidades da cidade, tudo isso com a equipe da Diário TV pronta para mostrar tudo. Olha, são roupas, peças de artesanato, tem decoração, negócios. Olha, é muita coisa, não dá nem para numerar. É sapatos, bolsas. Muita coisa que você estava já pensando em comprar para o Natal, aqui na Mega Fepro você pode comprar com precinho, ó, pequenininho, mega barato. E a Diário TV está aqui com o seu stand ali perto da praça de alimentação. Visite a gente, visite a Mega Fepro e vem aqui, porque a Diário TV é a emissora oficial aqui da Mega Fepro e você não pode perder. Daqui a pouco a gente volta.